tudo bem? E demos play no quê? Férias! Yes! Gente, hoje nós estamos arrumando nossas malas porque nós vamos viajar de férias! Tô de férias! E são três lugares diferentes. Três lugares. São três viagens em uma. E um dos lugares é quente, bem quente. Eba! Um é meio. Piscina. Um é meio. Vai ter piscina, vai ter piscina, vai ter piscina. Olha lá, as meninas. Elas não estão mexendo. Aí outro vai ser médio e o outro vai ser frio. Então, pra isso, nós vamos numa loja incrível que eu encontrei aqui em Curitiba, que tem umas roupas maravilhosas e tem roupa para boneca também. Querem comigo? Vamos? Sim. Quer? Então, vou ajeitar aqui, vou me ajeitar. E nós estamos indo agora na loja lá, vou levar vocês junto com a gente. Bora! Bora, pessoal! Bora, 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 bora! Bora, papai! Bora! Você vai também? Você vai também? Vai, tem que ir, né, motorista? Tem um infla... No caso, um inflável no meio do... Não, porque vocês não vêm minha sala, né? Bora! Gente, vem ver a sala! Não, bora, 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 que a gente tá atrasado! Let's do this! Olha só onde nós chegamos! Vai! Bate no mundo mágico! Chegamos! Olha lá, gente! Elas trouxeram as filhas dela pra escolher o look das férias. Olha isso, meninas! Não, para tudo pra isso aqui. Olha isso, Laura e Helena! É tipo um mini Laura e Helena. Olha que coisa mais linda! E tudo que tem aqui tem igual, assim, ó, pra menina e pra boneca. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui. Mãe, olha isso. Que lindo. Olha lá, as meninas estão selecionando os looks da viagem, que vai ser a viagem das férias. A primeira viagem das férias. Eu amei, mãe. Eu amei. Olha esse aqui, então. Pera, tem aqui, ó. Tem um separado. Olha esse. Olha esse. Um, dois, três e... Ih, peraí, peraí, segura. Meu Deus, segura, se segura. Vocês querem provar esse? Vamos provar esse? Sim, sim, sim. Vamos provar sim, esse e vamos provar qual? Também nelas. Vamos provar nelas pra ver. Pra bom, ver se serve nelas bom, e serve em vocês. Esse, eu tô pra diferente. Isso, vamos lá, vamos provar. Papai, até o papai virou princesa aqui. Vai, bora, vamos provar. E aí, vai lá provar. Olha só. Um provador mini. Mini não, né? Um provador grande, mas pra uma mini pessoa. Hã? E cadê? A sua filha vai também provar. Cadê? Peraí. Pega a roupa dela e leva ela também. Vai. Vem, leva. Vem, filha. Vai. Tchau. Tchau. Vocês vão sair prontas. Um, dois, três e... Já! Uau! Que lindas! Olha aí. Iguaizinhas, vem cá, vem. Eu não tô sabendo quem é a boneca. Quem é a boneca? Quem é a boneca? A Laurinha virou uma boneca. Aquela bem assim, ó. Um, dois, três e... Já! A Laurinha virou uma boneca! Oi! Laurinha, fala comigo, Laurinha! Laurinha! É você, Laurinha? Sim! Oh my God! Tchau, bye bye. Like, like, like. Tchau, tchau. Yeah! Olha como é que a Helena ficou linda. It's all so cute. Peraí, deixa eu entender. Pessoal, vocês têm, ó, vocês têm que adivinhar. Deixa aí nos comentários pra onde vocês acham que a gente vai. Porque presta atenção, a Helena tá toda com uma roupa quentinha e a boneca também. E a Laura tá com uma roupa super de verão e calor. Tem algo diferente aí. Nós vamos para o calor ou para o frio? Ou para os dois? Hã? Deixa nos comentários pra onde vocês acham que a gente vai. Deixa aí. Gente, não dá pra mim. Olha que coisa mais linda. Esse macacãozinho. E esse aqui, ó, é um moletom.
aqui escrito: minha criança é minha estilista. E olha isso aqui: minha mãe é minha estilista. Ah, não, sério, não dá. Muito lindo. Gente, todas as roupinhas aqui são, assim, incríveis. Tem pra criança e pra boneca. Olha esse aqui, olha o pijama. Ah, não. Laura e Helena pirando. 3, 2, 1. Olha que coisa mais linda. Você arrancou a calça da boneca, menina? Helena, conta aqui. Estão prontas, olha isso. Até os acessórios tem aqui. Agora na Dalala tá faltando a bolsa. Ah, tá faltando a bolsa. Meu Deus, tem bolsas aqui, ó. E também tem cintos. Tem cintos. Eu acho que o amarelo ia destacar bem no da Helena. Olha lá, a Laurinha já engatou a bolsa na boneca dela. Porque a bolsa dá pra boneca e dá pra criança, né? Olha isso. Chegamos e olha só. Na verdade, chegamos já faz um tempo e eu já dei aquela pré-organizada nas malas, já separei tudo. Pra quem sempre tem dúvida, olha só, eu separo, tipo, o look com os acessórios, o sapato, vou separando tudo assim, porque isso me facilita demais na hora da viagem, né? Então, olha só. Quem quiser ver os lookinhos nas meninas, vai ter que acompanhar nossa viagem. Nossas viagens, são várias. E aí, meninas? Malas prontas? Prontíssimas! Então, bora dormir, que amanhã... Não, você vai cair com mala e tudo, Laura do céu. Vamos, Helena, vamos dormir. Senhora, deu uma das malas. Vamos dormir, então, que amanhã, ó, tem muita estrada pela frente. Quantos quilômetros? São 8 horas de viagem. 8. Então, corre dormir, bora dormir, bora dormir. Sim. Ah, vai dar pra dormir muito no carro. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar like, se inscreve no canal, segue a gente nas nossas redes sociais. E malas prontas com Laura e Helena, que viraram umas bonecas. O que vocês acham? Viraram ou não viraram? Sim. Será que as bonecas são a Laura e Helena ou a Laura e Helena que são bonecas? Nós somos bonecas. Tchau. Nós somos as bonecas.